Alô, gente, canal 1, Nosso Brasil. Nós estamos no reservatório de água da SEDAI. Quem vai pro Véu das Noivas vai pra lá, né? Então você passa pelo reservatório aqui, ó, de água da SEDAI. Ó. Você vai pro Véu das Noivas, você vai ter que passar aqui, ó. Véu das Noivas é pra lá pra cima. Então você passa por aqui, ó, né? Você vem dali, passa por aqui. Reservatório de água da SEDAI. A gente passa por aqui, né? Tá bom? Um abraço.